Olá, olá, paz de Jesus para todos vocês. Então, essas foram as orquídeas que eu comprei. Na hora que eu chegar em casa, eu vou mostrar de um por um para vocês as plantas que eu, as plantinhas que eu comprei. As orquídeas são bem bonitas. Achei uma floricultura, uma orquidariazinha aqui pertinho, bem baratinho. Gostei. E na hora que eu chegar em casa, eu vou transplantar para outros vasos. Olha essa, tanto que é linda. Eu mostro para vocês, eu gravei lá na floricultura, assim meio que superficial, porque a gente tava um pouco com pressa, que a gente já tá indo embora. E quando eu chegar lá, eu mostro para vocês. Aqui é a suculenta que sobrou do casamento, sobrou pouco, achei que ia sobrar mais, mas o pessoal levou bastante. E eu vou levar essas aqui para mim, né? Para mim e para minha filha, ainda vou dividir aqui com a minha filha, a outra filha, e com a Juju. Então vou pegar a estrada agora. Ainda tá amanhecendo o dia aqui ainda, aqui em Goiânia. E a gente tem que ir para pegar o horário mais fresquinho, porque são 670 quilômetros de distância onde a gente mora. E daí a gente vai pegar a estrada agora. Me deseja aí uma boa viagem e fiquem todos na paz de Jesus. Beleza? Essa cara, ui, essa aqui que é a 45, né? Essa, né? Não, essa daqui essa aqui é tem 80. Essa daqui, ó, mãe. Essa daqui, ó. Vai com o cachorro? Não. Ah, não, só mais esse aqui. Eu queria comprar do seu amigo, ele quer fazer negócio, vai parar. Daí, pra ele cair assim, ó. Essa aqui, ó, vou comprar essa, tem bastante, ó, gente. Olha, mas eu. O precinho tá meio salgadinho, vou levar poucos. Essa aqui é com a. Essa que eu tenho. Ah, vocês viram aquela de lá? Tá na promoção, de R$ 45, gente. Qual? Mostra, amor, que eu não sei qual que você me falou. Olha só, gente. Aqui, eu tô doida aqui, ó. Vou levar só duas. Então aí, ó, comprei três. E essa. Essa e essa, não resisti. É o mesmo problema que nós tivemos aqui. Pois é, gente, um monte de planta bonita aqui. Mas eu optei só pelas orquídeas. Olha só. Olha só. Essas, linda, né? Essa aqui eu já tenho lá em casa. Essa aqui eu tenho. Olha, essa aqui é R$ 80, olha. Só coisa bonita demais aqui, ó. Olha quantos. Isso aqui é em Goiânia. Uma floricultura aqui pelo nome de Orquidário Melissa, o nome. Show, né? Muito linda. Então é isso, amores. Espero que vocês tenham gostado. Olha essa vinca rosa. Coisa mais linda, né? Olha só. Acho que as orquídeas baratas, já floridas. Saiu a R$ 35 cada. Achei bacana. Então é isso, fiquem todos na paz de Jesus. Que Jesus abençoe a todos.